A névoa densa se enrolava como serpentes vivas ao redor das árvores antigas da Floresta das Sombras Eternas, um território amaldiçoado que separava os clãs dispersos do reino Lycan. O ar carregava o cheiro úmido de terra remexida e folhas apodrecidas, misturado ao salgado distante do mar das almas perdidas. Era uma terra esquecida pelos deuses lupinos, onde os lobos solitários vagavam em busca de redenção ou vingança, e as matilhas reais raramente se aventuravam. Mas naquela noite, sob o luar fragmentado por nuvens rasgadas, Lyra não tinha escolha. Seus pés descalços sangravam contra as raízes retorcidas e o coração martelava em seu peito como um tambor de guerra. Ela era uma forasteira, uma loba sem matilha, marcada pela traição de seu próprio sangue. Anos atrás, sua família, o que restava dela, fora dizimada em uma emboscada nas fronteiras do clã das cinzas, acusados de conspirar contra o rei Lycan. Lyra sobrevivera por milagre, ou talvez por maldição, carregando o estigma de uma traidora. Seus olhos, de um verde selvagem como as folhas venenosas da floresta, brilhavam com uma mistura de fúria e desespero. Aos 24 invernos, ela aprendera a caçar sozinha, a se esconder nas sombras, mas agora o passado a alcançara. Caçadores do clã das sombras a perseguiam, atraídos pelo rumor de que ela guardava um segredo antigo, o mapa de uma relíquia lupina que poderia derrubar tronos. Ofegante, Lyra se encostou em uma rocha coberta de musgo, o corpo tremendo não só pelo frio que penetrava sua capa esfarrapada, mas pela febre que começava a queimar em suas veias. Uma flecha envenenada havia roçado seu ombro horas antes, e o veneno se espalhava como fogo líquido. Ela precisava de ajuda. Não de qualquer um, de Thorn, o lobo solitário que encontrara em uma taverna esquecida nas bordas do reino. Ele era um renegado, como ela, com cicatrizes que contavam histórias de batalhas perdidas e amores traídos. Prometera a Ide se o sinal fosse aceso, uma tocha lupina, infundida com ervas raras, que liberavam uma fumaça vermelha visível por léguas. Com mãos trêmulas, Lyra tirou o pequeno frasco de sua bolsa de couro. Dentro, o pó de raiz de sangue-lua, colhido em noites proibidas. Ela o misturou com resina de pinheiro negro, acendendo a tocha com uma faísca de pederneira. A chama ganhou vida devagar, primeiro um sussurro alaranjado, depois uma labareda que tingiu a névoa de vermelho. Ela ergueu o braço, sentindo o calor contra sua pele febril, e acenou a tocha 3 vezes, como combinado. O sinal subiu em espirais de fumaça espessa, perfumada com o aroma metálico de ferro e desejo reprimido, um chamado para os instintos mais primordiais dos lobos. Thorn, murmurou ela para o vento, a voz rouca e carregada de uma vulnerabilidade que odiava expor. Venha logo. Eu não aguento mais fugir sozinha. Seus pensamentos vagaram para ele. Alto, com ombros largos marcados por garras antigas, olhos cinzentos, que pareciam ver através de sua armadura de independência. Em sua única noite juntos, sob as estrelas, ele a tocara com uma gentileza feroz, despertando um calor em seu ventre que ela jurara nunca mais sentir. Mas Thorn era um lobo errante, sem laços com o rei ou as matilhas. Ele viria sozinho, ou não viria. O silêncio da floresta se estendeu, quebrado apenas pelo crepitar da tocha e pelo uivo distante de um predador. Lyra esperou, o veneno pulsando em suas veias como um amante possessivo. Sua mente se encheu de memórias. A infância no clã das cinzas, onde aprendera a transformação sob o luar, sentindo o poder da lua fluir em seu sangue. Mas a traição de seu pai, um beta que tramara contra o alfa, destruíra tudo. Ela fora exilada, caçada como uma praga. Agora sozinha, ansiava por algo mais que sobrevivência, uma conexão, um toque que apagasse o vazio. De repente, um rugido ecoou pela névoa, não um, mas dezenas, harmonizados em uma sinfonia aterrorizante. Lyra congelou, o coração disparando. Passos pesados sacudiram o solo, e formas sombrias emergiram das árvores. Não um lobo solitário, mas uma legião. Armaduras de couro negro cravejadas de presas de lobo reluziam sob o luar, e estandartes com o emblema do rei Lycan
uma coroa de espinhos entrelaçados com garras, tremulavam ao vento. Eram guerreiros da guarda real, olhos dourados faiscando com lealdade fanática, presas à mostra em rosnados sincronizados. No centro, montado em um lobo colossal de pelagem negra como a meia-noite, cavalgava ele, o rei Lycan Draven. Seu porte era imponente, músculos definidos sob a túnica de seda escura que se moldava ao seu torso como uma segunda pele. Cabelos longos e negros caíam como uma cascata sobre ombros largos, e seus olhos, um violeta profundo, herança de uma linhagem antiga, fixaram-se nela com uma intensidade que a fez recuar. Ele era lenda viva, o Alfa Supremo, conquistador de reinos, cuja fúria na batalha era igualada apenas pelo fogo de seu desejo. Diziam que seu toque marcava almas, que sua matilha o seguia até a morte por um único olhar. Quem ousa acender o sinal de sangue-lua em terras reais? Trovejou sua voz, grave e ressonante, ecoando como um trovão primordial. Os guerreiros cercaram Lyra em um semicírculo, lanças apontadas, mas o rei ergueu a mão, silenciando-os. Seu olhar a devorou, percorrendo sua forma exausta, o sangue em sua pele, a tocha ainda fumegante em sua mão. Havia algo ali, não só autoridade, mas um brilho predatório, como se ele sentisse o cheiro de seu desespero misturado ao veneno e à essência lupina dela. Lyra engoliu em seco, o corpo traidoramente aquecendo apesar do medo. Eu chamei por ajuda. Um lobo solitário. Não por vocês. Sua voz saiu fraca, mas desafiadora, os olhos encontrando os dele. O ar entre eles crepitou, carregado de uma tensão invisível, como o prelúdio de uma caçada ou de algo mais perigoso, um laço que o destino tecera nas sombras. Draven desmontou com graça felina, aproximando-se devagar, o cheiro de almíscar e poder emanando dele como uma aura. O sinal de sangue-lua é um chamado para o rei, forasteira. E você? Você cheira a segredos que pertencem a mim. Seus lábios se curvaram em um sorriso que era ao mesmo tempo promessa e ameaça, e Lyra soube naquele instante que sua vida acabara de mudar para sempre. O exército inteiro viera por ela, e com ele, o fogo de um desejo que poderia consumi-la. O ar da floresta parecia mais denso agora, como se a própria névoa conspirasse para prender Lyra em seu abraço sufocante. O veneno corria mais rápido em suas veias, uma queimação que se entrelaçava ao pulsar de seu coração, tornando cada respiração uma batalha. Ela apertou a tocha com mais força, as chamas dançando erraticamente em sua mão trêmula. Mas o fogo não a aquecia. Era o olhar de Draven que incendiava sua pele. Ele se aproximava com passos deliberados, cada um ecoando como o bater de um tambor ancestral, e os guerreiros ao redor mantinham a formação, imóveis como estátuas de obsidiana, seus olhos fixos nela, com uma mistura de curiosidade e suspeita. Draven parou a poucos passos de distância, alto o suficiente para que Lyra tivesse que erguer o queixo para encará-lo. Seu cheiro a invadiu como uma onda. Almíscar selvagem, misturado ao couro polido de sua armadura e algo mais profundo, primal, que fazia seu lobo interior rosnar baixinho em resposta. Os olhos violeta dele a perfuravam, não com raiva, mas com uma fome calculada, como se ele estivesse catalogando cada fraqueza, cada segredo escondido em sua alma. Você treme, forasteira, disse ele, a voz baixa e rouca, carregada de uma intimidade que não deveria existir entre estranhos. Não é só o veneno, é o medo. Ou algo mais? Lyra recuou um passo, as costas batendo na rocha musgosa. Seu ombro latejava, o ferimento sangrando devagar sob a capa rasgada, mas ela ergueu o queixo em desafio. Medo? De um rei que envia exércitos para caçar sombras? Eu chamei por Thorn, não por um tirano com ego inflado. As palavras saíram afiadas, mas sua voz falhou no final, traída pela febre que nubrava sua mente. Ela odiava aquela fraqueza, odiava como o corpo atraía na presença dele. Thorn era seguro, um lobo solitário, sem correntes de poder. Mas Draven, ele era o centro de tudo que ela fugira.
As leis rígidas das matilhas, os laços inescapáveis que o destino impunha aos alfas e suas mates. Ele riu. Um som grave que reverberou pela clareira, fazendo as folhas tremerem. Não era uma risada cruel, mas algo perigoso, como o ronronar de um predador antes do bote. Thorn, aquele renegado das fronteiras, ele é poeira sob minhas patas. Draven estendeu a mão, não para tocá-la, mas para pegar a tocha de seus dedos inertes. Seus dedos roçaram os dela por um instante. Um toque elétrico, como faíscas de luar em sua pele. E Lyra sentiu um arrepio percorrer sua espinha, despertando o lobo adormecido em seu sangue. Ele apagou a chama com um sopro casual, a fumaça vermelha se dissipando no ar noturno. O sinal de sangue-lua não é para errantes. É um ritual antigo ligado ao trono. Você invocou o rei, e aqui estou eu. Agora, me diga, o que uma loba exilada do clã das cinzas faz com tal poder? Os guerreiros murmuraram entre si, o som como um coro de ventos frios, mas Draven os silenciou com um gesto. Lyra sentiu o peso de seus olhares, o julgamento implícito em cada respiração. Ela era a traidora, a sobrevivente manchada pelo sangue de seu pai. O mapa, o pergaminho amarelado escondido em sua bolsa, com linhas que traçavam o caminho para a relíquia da lua eterna, queimava em sua mente como uma confissão não dita, se eles soubessem. Eu não invoquei nada além de ajuda, rebateu ela, a voz ganhando força apesar da dor. Caçadores me perseguem, veneno em minhas veias. Thorn prometeu vir sozinho, vocês. Vocês são uma praga que eu não pedi. Draven inclinou a cabeça, os cabelos negros caindo sobre um ombro, revelando uma cicatriz fina que cortava sua mandíbula, marca de uma batalha que as lendas contavam em sussurros. Ele se aproximou mais, invadindo seu espaço, o calor de seu corpo contrastando com o frio da floresta. Praga? Talvez. Mas eu sinto você, Lyra. O nome dela saiu de seus lábios como uma carícia proibida, e ela congelou. Como ele sabia, seu cheiro. É como um chamado que ecoa em meu sangue. Desespero, fúria e algo doce escondido. Uma mate não marcada, vagando sozinha. O destino não é gentil com nós, lobos. O coração dela disparou, um rugido em seus ouvidos. Mate. A palavra era um veneno mais letal que a flecha em seu ombro. Ela vira o laço em ação antes, casais amarrados por um fio invisível, irresistível, que os consumia ou os elevava. Mas com um rei, impossível. Você está louco, sussurrou ela, mas seu corpo atraía, inclinando-se involuntariamente para ele, atraída por aquela aura magnética. O veneno amplificava tudo, o desejo, o medo, a vulnerabilidade. Seus olhos se fixaram nos lábios dele, cheios e curvados em um sorriso predatório, e por um segundo imaginou o gosto deles. Selvagem, possessivo. Antes que pudesse recuar, uma onda de tontura a atingiu e suas pernas cederam. Draven foi rápido, envolvendo sua cintura com um braço forte, sustentando-a contra seu peito. O contato foi como fogo, músculos firmes sob a túnica, o batimento de seu coração sincronizando com o dela em um ritmo ancestral. Idiota, murmurou ele, mas havia preocupação em sua voz, um tom que suavizava as arestas de sua autoridade. O veneno é do clã das sombras, letal para os fracos. Ele a ergueu nos braços com facilidade, como se ela fosse leve como uma folha, e Lyra protestou debilmente, as mãos pressionando seu peito em vão. Eu não preciso de sua piedade, rei, disse ela, mas as palavras saíram fracas, entrecortadas por um gemido de dor. Seus dedos se enredaram involuntariamente em sua túnica, sentindo o calor de sua pele por baixo. Ele a carregou para o lobo colossal, que esperava paciente, e ordenou aos guerreiros: levem-na para o acampamento. Chame o curandeiro. Ninguém a toca sem minha ordem. Os homens assentiram, mas Lyra viu o brilho de inveja em seus olhos. O rei nunca carregava prisioneiros assim. Enquanto o exército se movia, lendas vivas marchando pela névoa, Draven a depositou sobre uma manta improvisada no lombo do lobo. Seus olhos se encontraram novamente e o ar crepitou com promessas não ditas. Você acendeu o sinal para um lobo, Lyra, mas o destino enviou o alfa.
E eu não libero o que é meu. Sua mão roçou seu rosto, um toque leve que enviou ondas de calor por seu corpo, despertando um anseio que ela jurara enterrar. A floresta se afastava atrás deles, mas o perigo e o desejo apenas começava. No coração do exército do rei, Lyra sentia as correntes se fechando, tecidas de fogo e sombras, e pela primeira vez em anos, não sabia se queria fugir. O acampamento real se erguia como uma fortaleza efêmera na borda da floresta das sombras eternas, tendas de couro negro esticadas sobre estacas cravejadas de ossos de presas antigas, iluminadas por fogueiras que crepitavam com lenha de carvalho lunar, liberando um aroma defumado que se misturava ao sal do mar distante. O exército do rei Lycan montara ali para uma caçada ritual, mas agora o ar vibrava com uma tensão nova, como se os próprios ventos sussurrassem sobre a forasteira que chegara nos braços do Alfa Supremo. Guerreiros de elite, com pelagens cinzentas e pretas marcadas por tatuagens de runas lupinas, observavam em silêncio enquanto Draven carregava Lyra para a tenda central, o maior abrigo de todos, adornado com estandartes que tremulavam como asas de corvos sob o luar filtrado. Lyra lutava contra a névoa que envolvia sua mente, o veneno pulsando como um coração secundário em seu corpo, mas o calor do peito de Draven a ancorava à realidade. Seus braços a envolviam com uma possessividade que a irritava e, ao mesmo tempo, a derretia por dentro. "Solte-me", murmurou ela, a voz fraca contra o rugido de sua respiração acelerada. Seus dedos ainda se agarravam à túnica dele, sentindo os músculos se contraírem sob o tecido fino. Um lembrete vivo de sua força primal. Ele não respondeu de imediato, apenas a depositou com cuidado sobre uma cama de peles macias, o cheiro de almíscar e terra úmida impregnando o ar confinado da tenda. Draven se endireitou, os olhos violeta brilhando à luz das lanternas de sebo de lobo, e chamou com uma voz que ecoou como um comando ancestral. "Elira, venha agora!" Uma loba idosa, com cabelos grisalhos trançados com penas de coruja e olhos leitosos que pareciam ver além da carne, entrou apressada, carregando um kit de ervas e frascos de vidro escuro. Ela era a curandeira real, descendente de xamãs que serviam a linhagem de Draven há gerações, e seu cheiro era de raízes amargas e sabedoria antiga. Sem uma palavra, ajoelhou-se ao lado de Lyra, examinando o ferimento no ombro com dedos calejados. "Veneno de sombra espinho", diagnosticou Elira, a voz rouca como folhas secas. "Rápido e cruel. Mas você é forte, criança. O lobo em você resiste." Ela rasgou a capa de Lyra com eficiência, expondo a pele pálida marcada pelo corte irregular, o sangue seco contrastando com o suor febril que perlava seu colo. Lyra estremeceu, não só pela dor, mas pela vulnerabilidade de estar exposta ali, sob os olhares de Draven e da curandeira. Seu corpo traía segredos que ela guardava a 7 chaves, cicatrizes finas de chicotadas antigas no clã das cinzas, marcas de uma punição que a forçara a fugir. Draven ficou ao lado, braços cruzados sobre o peito largo, a mandíbula tensa, como se cada gota de sangue dela fosse uma afronta pessoal. "Salve-a, Elira, ou responda por isso." Sua voz era um rosnado baixo, carregado de uma fúria contida que fazia o ar vibrar. Ele não se afastava, e Lyra sentia seu olhar como um toque fantasma, percorrendo sua forma nua do ombro para baixo, despertando um formigamento indesejado em sua pele. Por que ele se importava? Ela era uma exilada, uma ameaça potencial com um mapa escondido em sua bolsa, agora confiscada por um guarda silencioso na entrada da tenda. Enquanto Elira aplicava um cataplasma de folhas de lua prateada, maceradas em mel de néctar selvagem, o veneno começou a recuar, uma queimação fria substituindo o fogo. Lyra gemeu, arqueando as costas involuntariamente, e seus olhos se encontraram com os de Draven. Havia algo ali, uma faísca violeta que a prendia, como se ele pudesse ver o turbilhão em sua alma. O medo da traição de seu pai, o anseio por Thorn, que agora parecia uma ilusão distante, e o puxão irresistível que o Mate Bond exercia, tecendo fios invisíveis entre eles. "Por quê?" sussurrou ela,
a voz ganhando clareza à medida que a cura avançava. Por que me salvar? Eu sou ninguém para você. Ele se aproximou, ajoelhando-se ao lado da cama de peles, o calor de seu corpo invadindo o espaço dela como uma promessa. Seus dedos roçaram o braço ileso de Lyra, um toque leve que enviou ondas de eletricidade por sua espinha, despertando o lobo interior com um uivo silencioso. Ninguém. Seu cheiro me chama desde que o sinal subiu na névoa. É o laço, Lyra. O destino dos alfas não mente. Sua voz baixou para um timbre íntimo, rouco de desejo reprimido, e ele inclinou a cabeça, inalando o aroma dela. Suor, sangue e algo floral, selvagem, que o fazia cerrar os dentes. Você fugiu de seu clã, carregando segredos que poderiam abalar o reino. Mas eu sinto você como minha. Uma mate não escolhida, mas inevitável. Lyra virou o rosto, o coração martelando contra as costelas. Mate. A palavra era uma corrente, um fogo que queimava mais que o veneno. Ela se lembrava das lendas, alfas e suas companheiras, unidas por um vínculo que transcendia a vontade, amplificando forças e fraquezas. Mas com Draven, o rei que conquistara territórios com garras e presas, cuja reputação de amante impiedoso ecoava nas tavernas. Eu não sou sua, rebateu ela, mas sua mão traidora subiu para tocar o rosto dele, traçando a cicatriz na mandíbula. A pele era quente, áspera, e o contato a fez ofegar, um calor se espalhando por seu ventre como mel derretido. Lyra terminou o curativo, envolvendo o ombro com faixas de linho infundidas com essência de sangue-lua, e se retirou com um aceno respeitoso, deixando-os sozinhos. O silêncio da tenda se encheu de tensão, o crepitar da fogueira externa pontuando o pulsar de seus corações sincronizados. Draven capturou a mão dela, pressionando-a contra seu peito, onde ela sentiu o ritmo feroz de seu pulsar. Negue o quanto quiser, mas seu lobo sabe. Eu sinto o seu rosnado ecoando no meu. Ele se inclinou mais perto, os lábios a centímetros dos dela, o hálito quente roçando sua pele. Diga-me sobre o mapa, sobre por que foge, e talvez eu te dê uma escolha. Lyra hesitou, o desejo lutando contra o medo. O mapa, o pergaminho que traçava o caminho para a relíquia da lua eterna, capaz de quebrar maldições antigas ou erguer novos alfas. Era seu único trunfo, herança de seu pai traidor. Revelá-lo poderia salvá-la ou condená-la. Mas nos olhos de Draven via não só poder, mas uma vulnerabilidade escondida. A solidão de um rei sem mate verdadeira, cercado por lealdades frias. Meu pai. Ele conspirou contra o trono. O mapa era dele. Eu o guardo para vingar minha família, não para destruí-lo. As palavras saíram como uma confissão, carregadas de dor antiga, e lágrimas quentes escorreram por suas bochechas. Draven limpou uma delas com o polegar, o gesto terno contrastando com sua força. Vingança é um veneno pior que o das sombras. Deixe-me ajudá-la. Seu corpo se moveu, cobrindo o dela parcialmente, um peso delicioso que prendia as peles. Seus lábios roçaram o pescoço dela, logo acima do pulso acelerado, e Lyra arqueou contra ele, um gemido escapando apesar de si. O beijo que se seguiu foi lento, possessivo, saboreando o sal de suas lágrimas misturado ao gosto de desejo. Línguas se entrelaçaram em uma dança primal, mãos explorando curvas e músculos com urgência contida, o ar carregado de uivos internos. Mas um rugido distante interrompeu o momento, batedores retornando com notícias de caçadores do clã das sombras se aproximando. Draven se afastou, os olhos flamejantes. Eles vêm por você, mas agora você é minha responsabilidade. Ele a ajudou a se sentar. O corpo ainda trêmulo de anseio não saciado. Lyra sabia que o laço se fortalecia a cada toque, cada palavra, mas o perigo se aproximava como uma tempestade. No coração do acampamento real, entre fogueiras e sombras, ela se via não mais sozinha, mas presa em uma teia de fogo e lealdade, onde o desejo pelo rei poderia ser sua salvação ou sua ruína. A névoa da floresta das sombras eternas se infiltrava pelas frestas da tenda real, carregando o cheiro acre de chuva iminente e o uivo distante dos caçadores inimigos. Lyra piscou.
o corpo ainda formigando com o eco do beijo de Draven, um fogo que se recusava a apagar apesar do frio que se instalava em seus ossos. Seu ombro latejava sob o curativo, mas o veneno recuara o suficiente para que ela se sentasse, as peles macias grudando em sua pele suada. Draven já estava de pé, a silhueta imponente recortada contra a luz tremulante da fogueira externa, os músculos tensos como cordas de arco prontas para disparar. Seus olhos violeta faiscavam com uma fúria primal, mas quando se voltaram para ela, havia uma suavidade fugaz, um laço que os unia além da carne. "Preparem-se", ordenou ele aos guerreiros que irrompiam na tenda, suas vozes ecoando como trovões abafados. Batedores de pelagem escura, com runas tatuadas nos antebraços, relataram em sussurros urgentes. Uma dúzia de caçadores do clã das sombras avançava pela borda da floresta, atraídos pelo sinal de sangue-lua e pelo cheiro de sangue fresco. Eles vinham armados com flechas envenenadas e garras afiadas com veneno de sombra-espinho, os mesmos que haviam ferido Lyra. "Eles buscam a forasteira", disse um deles, lançando um olhar desconfiado para ela. "Dizem que ela carrega a chave para a relíquia." Draven rosnou, um som gutural que fez o ar vibrar, e todos se calaram. "Ela é minha. Qualquer um que a toque morre." Sua mão se estendeu para Lyra, ajudando-a a se levantar com uma gentileza que contrastava com a selvageria em sua voz. O toque dele era elétrico, enviando ondas de calor por sua espinha, e ela se odiava por se inclinar para ele, por sentir o lobo interior responder ao chamado do alfa. "Fique aqui", murmurou ele, próximo o suficiente para que seu hálito roçasse sua orelha, despertando um tremor em seu ventre. "Elira a protegerá. Não saia." Lyra apertou os lábios, a independência lutando contra o anseio que o laço despertava. "Eu não sou uma prisioneira para ser guardada como um tesouro frágil." Mas sua voz saiu rouca, traída pelo desejo que ainda pulsava em suas veias, misturado à adrenalina do perigo. Ela tocou o punhal escondido em sua bota, o único que os guardas não haviam confiscado, e encontrou os olhos dele. Havia uma pergunta não dita ali. Confiança? Draven hesitou por um segundo, então assentiu. Um sorriso predatório curvando seus lábios. "Então lute ao meu lado, Mate. Prove que é digna do trono." A palavra Mate a acertou como uma flecha, mas antes que pudesse protestar, o caos irrompeu. Os caçadores atacaram como sombras vivas, emergindo da névoa com uivos estridentes, que ecoavam o ódio ancestral entre clãs. O acampamento se transformou em um campo de batalha. Guerreiros Lycan se transformaram parcialmente, presas à mostra. Garras rasgando o ar enquanto flechas sibilavam como serpentes. Draven liderou a carga, montado em seu lobo colossal, o corpo mudando em um borrão de músculos e pelagem negra, um alfa em fúria que derrubava inimigos com golpes precisos e letais. Lyra, impulsionada por uma mistura de raiva e instinto, seguiu-o para fora da tenda, o ar noturno chicoteando seu rosto como um tapa. A chuva começou a cair, fina e gelada, transformando o solo em lama escorregadia que grudava em suas botas. Ela se juntou à linha de frente, o punhal em punho, o lobo interior rugindo para a superfície. Um caçador a avistou primeiro. Um lobo magro de olhos negros como poços, o mesmo que a ferira horas antes. Ele rosnou, saltando com garras estendidas, mas Lyra rolou para o lado, a adrenalina afiando seus sentidos. Seu golpe acertou o flanco dele, abrindo um corte profundo, e o cheiro de sangue inimigo a encheu de uma euforia selvagem. "Você é a traidora!" cuspiu o caçador, recuperando-se e atacando novamente. Sua flecha envenenada raspando seu braço ileso. A dor foi aguda, mas Lyra contra-atacou, cravando o punhal em seu ombro. Eles rolaram na lama, corpos colidindo em uma dança brutal de presas e unhas, o ódio dela alimentado pelas memórias do pai, executado como traidor, sua família dizimada por acusações que ela jurava serem falsas. "Meu pai era inocente!" gritou ela, pressionando a lâmina contra a garganta dele. Mas antes que pudesse finalizar, uma sombra maior interveio. Draven, em forma semilupina, derrubou o inimigo com um golpe de garra que ecoou como um trovão.
Ele a puxou para cima, os olhos violeta flamejantes sob a chuva, o peito arfando. Sangue escorria de um corte em sua testa, misturando-se à água que escorria por seu torso nu, destacando os músculos definidos e as cicatrizes que contavam guerras antigas. Você luta como uma rainha, disse ele, a voz rouca sobre o clangor da batalha, e por um instante o mundo se reduziu a eles dois, o laço pulsando como um coração compartilhado, o desejo se acendendo apesar do caos. Seus dedos se entrelaçaram nos dela, sujos de lama e sangue, um toque que era ao mesmo tempo âncora e chama. A batalha se intensificou, os caçadores recuando sob o assalto implacável do exército real. Gritos e rosnados preenchiam o ar, o cheiro de ferro e terra molhada impregnando tudo. Lyra lutou ao lado de Draven, seus movimentos sincronizados como se o laço os guiasse, um instinto que a fazia prever seus golpes e ele os dela. Um caçador maior, talvez o líder, surgiu da névoa, brandindo uma lança cravejada de presas envenenadas. Ele mirou em Lyra, mas Draven se interpôs, recebendo o golpe no braço, o veneno queimando sua carne imediatamente. "Não!" gritou ela, o pânico apertando seu peito como garras. Draven rugiu, derrubando o inimigo com uma fúria descontrolada, suas presas rasgando o pescoço do caçador em um jorro de sangue. A vitória veio rápida, os sobreviventes fugindo para as sombras da floresta, deixando para trás corpos e o eco de derrota. O acampamento voltou ao silêncio relativo, interrompido apenas pela chuva e pelos gemidos dos feridos. Draven cambaleou, o veneno o enfraquecendo, e Lyra o sustentou, guiando-o de volta à tenda com uma urgência que a surpreendia. Lyra já esperava, com antídotos prontos, mas Lyra não o soltou, pressionando um pano úmido contra o ferimento dele, as mãos trêmulas. "Por que se arriscou assim?" sussurrou ela, os olhos verdes cheios de uma emoção crua. Medo, gratidão e algo mais profundo, um anseio que o laço amplificava. Draven capturou seu queixo, forçando-a a encará-lo, o polegar traçando seus lábios inchados pela chuva. "Porque você é minha, Lyra. O laço não permite menos." Seu beijo veio feroz, faminto, saboreando o sal da chuva e o gosto de batalha. As mãos dele explorando suas curvas, com uma possessividade que a fez gemer contra sua boca. O mundo exterior se dissolveu, o desejo os consumindo em um emaranhado de peles e sussurros, mas no fundo de sua mente, Lyra sabia que o mapa em sua bolsa, agora devolvido intocado, era uma bomba relógio. Os caçadores voltariam e, com eles, segredos que poderiam romper o laço antes mesmo de ele se formar. Sob a chuva incessante, o fogo entre eles ardia mais forte, mas as sombras do reino Lycan se fechavam, prometendo traições que testariam sua lealdade até o limite. A chuva caía como um véu implacável sobre o acampamento real, transformando a terra em um pântano escuro que engolia os sons da batalha recente. O ar cheirava a sangue fresco e metal úmido, misturado ao odor terroso das peles encharcadas na tenda central. Lyra pressionava o pano contra o braço de Draven, o veneno da lança ainda serpenteando sob sua pele como veias negras, mas seus olhos violeta permaneciam fixos nos dela, queimando com uma intensidade que a fazia esquecer o frio que penetrava seus ossos. Lyra trabalhava em silêncio ao lado, aplicando o antídoto com mãos precisas, uma pasta de raízes de sombra-lua e saliva de lobo-alfa, extraída de frascos ancestrais. Mas o curandeiro sabia que o laço entre eles acelerava a cura, tecendo forças compartilhadas em um emaranhado invisível. "Você é teimoso como o inferno", murmurou Lyra, a voz rouca de exaustão e algo mais profundo, um tremor que ecoava o pulsar do vínculo. Seus dedos traçavam o contorno do ferimento, sentindo os músculos dele se contraírem sob o toque, quentes e vivos apesar da dor. Draven era uma montanha de poder, mas ali, vulnerável sob seu cuidado, ele parecia humano, ou pelo menos o mais próximo que um rei Lycan poderia chegar disso. Seu peito subia e descia em ritmo acelerado, gotas de chuva escorrendo por sua pele nua, destacando as cicatrizes que contavam conquistas e perdas, uma garra profunda no abdômen, de uma traição antiga, outra fina no pescoço,
marca de um duelo por amor. Ele capturou a mão dela, pressionando-a contra seu coração, onde o batimento ecoava como um tambor de guerra. Teimoso? É o laço que me impulsiona, Lyra. Seu cheiro. Ele me arrasta para o fogo. Sua voz era um rosnado baixo, carregado de desejo contido, e ele a puxou mais perto, ignorando o sibilo de Elira ao finalizar o curativo. A curandeira lançou um olhar reprovador antes de se retirar para a entrada da tenda, murmurando algo sobre o destino tecendo suas próprias maldições. Sozinhos agora, o espaço entre eles se encolheu, o ar denso com o aroma de almíscar e chuva, e Lyra sentiu o lobo interior se agitar, respondendo ao chamado dele como uma maré irresistível. Ela tentou se afastar, mas Draven a prendeu com um braço ao redor da cintura, o corpo dele se moldando ao dela em uma pressão deliciosa que a fez ofegar. "Pare", sussurrou ela, mas as palavras saíram fracas, traídas pelo calor que se espalhava por seu ventre. Seus lábios se encontraram novamente, não com a fúria da batalha, mas com uma lentidão torturante, como se ele quisesse saborear cada segundo. A língua dele explorou a dela, possessiva e gentil, despertando sensações que ela jurara reprimir. Um formigamento que subia por sua espinha, um anseio que fazia suas unhas se cravarem em suas costas. As mãos dele deslizaram por suas curvas, traçando o contorno de sua cintura sob a capa encharcada, e Lyra arqueou contra ele, o corpo traindo a mente em uma dança de necessidade primal. "Eu sinto você em cada respiração", confessou ele contra sua boca, os olhos semicerrados, violeta profundo como abismos lunares. "Desde o sinal na floresta, seu cheiro me persegue como uma maldição doce. Não é só o laço. É você, Lyra, com sua fúria e sua dor." Ele beijou seu pescoço, os dentes roçando a pele sensível logo abaixo da orelha, enviando ondas de prazer que a fizeram gemer baixinho. Ela odiava como ele a desarmava, como via através de suas defesas erguidas por anos de exílio. Mas ali, nos braços do rei, o vazio que a consumira se preenchia com algo perigoso. Esperança, misturada a medo. Lyra empurrou o peito dele levemente, ganhando espaço para respirar, o coração martelando como as gotas na tenda. "Você fala de laço como se fosse simples, Draven, mas eu carrego o estigma do meu pai, traidor aos olhos do reino, o mapa na minha bolsa. Ele poderia derrubar você, não uni-lo a mim." As palavras saíram como uma confissão relutante, o peso do pergaminho, agora de volta em suas mãos, intocado pelos guardas por ordem dele, queimando em sua mente. Ela o tirou da bolsa escondida, desdobrando o papel amarelado sob a luz fraca da lanterna. Linhas antigas traçavam caminhos pela floresta das sombras eternas, levando a relíquia da lua eterna. Um artefato que, segundo as lendas, concedia poder absoluto a quem o reclamasse, ou quebrava maldições que amaldiçoavam linhagens inteiras. Draven pegou o mapa com cuidado, seus dedos roçando os dela em um toque que reacendeu o fogo. Seus olhos percorreram as runas, reconhecimento brilhando neles. "Meu pai mencionou isso em sussurros antes de morrer. Uma relíquia roubada de nossos ancestrais pelo clã das cinzas. Seu pai não era traidor, Lyra. Ele era um guardião, tentando devolvê-la ao trono." A revelação a acertou como um raio, dissolvendo anos de ódio autoimposto. Lágrimas quentes escorreram por suas bochechas, e Draven as limpou com os lábios, beijando o sal de sua dor. "Você não é manchada. Você é a chave para a redenção do reino. E minha." O momento se estendeu, carregado de emoção crua, mas um batedor irrompeu na tenda, ofegante e coberto de lama. "Meu rei", os caçadores recuaram, mas há mais. Espiões do clã das sombras infiltraram o acampamento. Eles sabem do mapa e vêm por ele. E por ela. Draven se endireitou, o desejo dando lugar à fúria calculada. Mas ele não soltou a mão de Lyra. "Fortifiquem as bordas. Ninguém entra sem minha marca." O batedor assentiu e saiu, deixando o ar pesado com a promessa de traição. Lyra se levantou, o corpo ainda trêmulo do toque dele, mas fortalecido pela verdade. "Se o mapa é redenção, então eu vou com você até a relíquia, não como prisioneira, mas como igual." Draven a olhou,
um sorriso feroz curvando seus lábios, e puxou-a para um beijo breve, ardente. Então prepare-se, Mate. A jornada pela floresta começa ao amanhecer. Mas esta noite, ele a deitou nas peles novamente, o corpo cobrindo-o dela em uma promessa de paixão, mãos explorando com urgência contida, sussurros de desejo ecoando no escuro. A chuva batia ritmada, mas dentro da tenda, o fogo entre eles rugia, forjando um laço que nem traições poderiam quebrar. No entanto, nas sombras além das fogueiras, olhos traiçoeiros observavam, tecendo planos que ameaçavam tudo: o amor nascente, o trono e o destino de dois lobos unidos pelo sangue da lua. A aurora se infiltrava pela névoa da floresta das sombras eternas como um sussurro relutante, tingindo as copas das árvores com tons de cinza e ouro pálido. O acampamento real fervilhava de atividade contida. Guerreiros Lycan afiavam garras e lâminas, tendas sendo desmontadas com eficiência silenciosa, enquanto o cheiro de terra úmida e fumaça de fogueiras extintas pairava no ar. Lyra ajustava a alça de sua bolsa, o mapa agora enrolado com segurança ao seu lado, o peso dele uma âncora para sua determinação recém-encontrada. Seu ombro ainda doía sob o curativo, um lembrete latejante da noite anterior, mas o fogo no peito, o laço com Draven, a impulsionava adiante, dissipando as sombras de dúvida. Draven cavalgava à frente, montado em seu lobo colossal, a pelagem negra reluzindo como obsidiana sob os primeiros raios. Seus olhos violeta varriam a trilha estreita, alertas para qualquer sussurro de traição. A noite na tenda havia sido um turbilhão de toques e confissões, seus corpos entrelaçados em uma dança primal que selara o laço de forma irrevogável. As mãos dele haviam traçado mapas invisíveis em sua pele, sussurrando promessas roucas contra seu pescoço, enquanto ela se rendia ao calor que os unia, gemidos ecoando como uivos abafados. Mas o amanhecer trouxera a realidade. Os espiões do clã das sombras estavam entre eles, e a relíquia os esperava no coração da floresta, guardada por maldições antigas. Você cavalga como se o destino fosse um inimigo, disse Draven, virando-se para ela com um meio sorriso que suavizava sua expressão feroz. Lyra montava um lobo menor, emprestado de um guerreiro leal, o animal respondendo ao seu toque com uma obediência instintiva guiada pelo laço alfa. Ou é o medo de o que virá depois da relíquia? Sua voz era baixa, íntima, carregada do resíduo da paixão noturna, e ela sentiu um arrepio familiar percorrer sua espinha. Medo? De você, talvez, rebateu ela, inclinando-se para a frente, o vento bagunçando seus cabelos castanhos. Mas havia verdade em suas palavras. O laço os prendia agora, um fio de fogo que pulsava em sincronia com seus corações, mas a traição de seu pai ainda ecoava, um fantasma que questionava se ela merecia tal união. E se a relíquia confirmar que eu sou mesmo a filha de um traidor, o que acontece com nós, rei? Ele estendeu a mão, capturando a dela em um aperto firme, os dedos calejados entrelaçando-se aos seus. Então reconstruímos o reino juntos. Seu sangue não é maldição, Lyra. É salvação. O toque dele era uma faísca, reacendendo o desejo que borbulhava sob a superfície. Mas o grupo era pequeno. Apenas uma dúzia de guerreiros de elite, selecionados por Draven para evitar infiltrações. Lyra seguia atrás, carregando ervas e amuletos, seus olhos leitosos fixos no caminho, como se visse além das árvores retorcidas. A trilha os levava mais fundo na floresta, onde as árvores se entrelaçavam como garras vivas, raízes formando arcos que sussurravam segredos ancestrais. O ar ficava mais frio, carregado de umidade que grudava na pele, e o som de riachos distantes misturava-se ao canto de corujas noturnas que persistiam mesmo ao dia. Lyra consultava o mapa esporadicamente, traçando as runas com o dedo. Aqui o véu das sombras, uma barreira mágica que testa o coração do buscador. Seu estômago se revirou. Lendas falavam de visões que arrancavam verdades enterradas, expondo fraquezas para os indignos. De repente, o chão tremeu, e um rosnado coletivo irrompeu das sombras. Espiões, 3 guerreiros do clã das sombras,
infiltrados entre os seus, revelaram-se transformando-se em lobos esguios de pelagem cinzenta, olhos negros brilhando com ódio. A traidora não passará! Uivou o líder, saltando contra Draven com garras envenenadas. O caos explodiu. Lâminas tilintando, corpos colidindo em uma confusão de presas e fúria. Lyra desmontou, o punhal em punho, seu lobo interior rugindo para a superfície. Um espião a atacou pelas costas, mas ela girou cravando a lâmina em seu flanco, o sangue quente espirrando em sua capa. Draven lutava como uma tempestade, derrubando 2 inimigos com golpes precisos, mas o terceiro o acertou de raspão, rasgando sua túnica e expondo o peito marcado. "Lyra!" gritou ele, e o laço os conectou. Ela sentiu a dor dele como sua, um puxão que a impulsionou para a frente. Juntos, cercaram o último traidor que rosnou. "O clã das sombras sabe a verdade. Seu pai roubou a relíquia para nos dar poder, não para o rei." As palavras acertaram Lyra como garras, mas ela viu a mentira nos olhos dele. O mapa provava o oposto. Com um uivo sincronizado, ela e Draven atacaram. Ele imobilizou o espião, e ela pressionou o punhal contra sua garganta. "Mentiras não salvam mais ninguém", sussurrou ela. E o golpe final veio rápido, o corpo caindo inerte na terra úmida. Os guerreiros leais limparam o resto. O ar agora pesado com um cheiro de vitória e perda. Lyra se aproximou, aplicando ervas nos ferimentos menores, murmurando: "O véu testará mais que corpos. Preparem as almas." Eles prosseguiram, o grupo reduzido mas unido, até o coração da floresta, uma clareira circular cercada por árvores ancestrais, cujas raízes formavam um altar natural. O ar crepitava com energia, e o mapa brilhou em resposta, guiando-os ao centro. Lyra estendeu a mão, tocando a pedra central, uma relíquia de cristal lunar, pulsando com luz prateada. Visões a assaltaram, imagens de seu pai, não como traidor, mas como aliado secreto do antigo rei, guardando a relíquia contra invasores. Lágrimas escorreram por seu rosto enquanto a maldição se dissolvia, o poder fluindo para Draven, fortalecendo sua linhagem e limpando o nome de sua família. "Você o fez", murmurou ele, puxando-a para seus braços no centro da clareira. O laço se completou ali, um uivo compartilhado ecoando pela floresta, selando-os como Alfa e Mate. Seus lábios se encontraram em um beijo profundo, faminto, as mãos dele deslizando por suas costas, pressionando-a contra si em uma urgência que ignorava o mundo. Ela correspondeu, unhas cravando em sua pele, o desejo explodindo como uma chama selvagem. Toques explorando curvas e músculos, sussurros de posse e rendição, misturando-se ao vento. O prazer os consumiu devagar, corpos se movendo em ritmo primal, sob o sol filtrado. Um êxtase que apagava anos de dor. Quando o sol se ergueu alto, eles emergiram da clareira, a relíquia segura, o reino prestes a renascer. Lyra cavalgava ao lado de Draven, mão na dele, o futuro não mais uma sombra, mas um caminho iluminado pelo laço que os unia. A floresta das sombras eternas sussurrava aprovações, e no horizonte o trono os esperava, não como prisioneiros do destino, mas como seus mestres forjados em fogo, desejo e redenção eterna.